Oi, oi, gente! Eu sou a Lari do arroba ProvenoMed e sejam bem-vindos ao meu canal. Bom dia, meu nenê! Oi, meu nenê, tão gostoso! O biscoitinho do Thor! Cadê o biscoitinho do Thor? Pera! Aê, meu gatão! Hoje eu trouxe um vlog de um dia inteiro comigo no cursinho presencial, lembrando que eu faço cursinho para medicina. Nesse dia era uma quinta-feira e eu tenho aula no horário integral, até 10 para 6, mais ou menos. Minha primeira aula foi de literatura sobre trovadorismo. Eu nem fiz muita anotação porque o professor passou essa folhinha aí que eu mostrei pra vocês também no outro vídeo. E é como se fosse um resumo, tem toda a estrutura da aula, então tudo que eu precisei anotar foi na própria folhinha, nos tópicos que ele passou, as coisas que ele foi falando e tudo mais. No final sempre tem os exercícios de aula e aí eles deixam a tarefa pra fazer em casa no livro depois. Na aula de física, o professor terminou a parte de vetores e resolveu bastante exercício em classe. Passou mais uma bateria pra gente resolver em casa, né? Mas eu acho que o que eu tô gostando mais, assim, no cursinho, além das aulas serem muito didáticas, muito boas, sabe? Muito fáceis de entender, os professores têm uma dinâmica incrível. Eu gostei muito da parte de exercício, sabe? Essa parte de ter uma apostila recheada de exercício me ajuda muito, porque vocês sabem que eu amo estudar por questão. Depois ele começou o assunto de eletrostática, que é um assunto bem extenso, tem bastante coisa, esse ano eu quero aprender e criar uma base bem sólida, sabe? E ele falou que acha que vai trabalhar até abril, mais ou menos, então dá pra pegar bem a matéria. Ai, gente, aula depois do almoço é muito difícil pra mim. Juro, eu acho que pra todo mundo é meio complicado, né? Porque depois de comer, bate aquele soninho, dá uma vontade de dormir. Mas eu tenho uma hora de almoço só. E se a fila da cantina estiver muito grande, mal dá tempo de comer. Tem que comer até que, tipo, meio rápido, sabe? Então, quando eu vejo que a aula tá ficando meio chatinha, tá me dando sono, eu tento fazer qualquer outra coisa pra não dormir. No caso, nessa aula de química, eu fiz as anotações, né, que ele passou na lousa. E enquanto o professor passava slide, eu já aproveitei pra fazer os exercícios de gramática, senão eu não ia aguentar, sério. Eu não sei se vocês repararam, mas eu não faço color code por matéria. Eu faço por assunto e eu acho que fica bem mais organizado assim. Se vocês quiserem, eu posso explicar um pouquinho melhor sobre isso. Eu tô usando esse bloquinho lá da loja Morê pra anotar todas as tarefas que eu tive no dia, né, conforme os professores vão passando. E depois fica muito mais fácil de ver o que fazer quando eu preciso estudar, porque nem sempre eu faço todas as matérias quando eu chego em casa, então depois quando eu vou pegar, depois de 2, 3 dias, fica muito mais fácil assim. Por exemplo, na quinta eu estudo literatura, gramática e matemática. Então ao invés de ficar caçando na aula, eu pego o bloquinho, vejo quais foram as orientações de estudo e já faço direto.
tô gostando bastante de me organizar assim. Eu faço em média uns 50, 60 exercícios por dia, exceto os dias que eu saio muito tarde, porque aí não dá pra fazer tantos. Gente, tô saindo agora, são 6 horas. Eu ia ficar pra estudar, mas meu pai veio me buscar mais cedo hoje. Eu ia ficar até as 7, né, que acaba as aulas 6 horas. Eu ia ficar até as 7 pra terminar os exercícios e poder descansar em casa, que eu não consegui fazer em nenhum intervalo. Mas enfim, aí como meu pai veio, eu já tô indo pra casa. Vou chegar e só terminar os exercícios de literatura. Eu acho que vou fazer um de matemática. E é isso. Bom, gente, como eu falei pra vocês, eu só precisava terminar os exercícios de literatura e eu acabei fazendo no carro mesmo, porque meu pai foi me buscar e tava um trânsito, né? Bem 6 horas, assim, tá um pouquinho trânsito pra voltar pra casa. E como eu tava com pouca bateria e tal, eu já fui fazendo os exercícios. E a última coisa que eu tinha planejado pro meu dia eram os exercícios de matemática, então só faltava isso. Vocês podem perceber que eu tive aula de 5 matérias e eu só deixei pra estudar 3 naquele dia. Até porque não faz sentido nenhum eu passar o dia inteiro no cursinho, sair 6 horas da tarde e ainda me matar de estudar em casa. Meu estudo não vai render nem um pouco, porque eu vou estar cansada. Ainda mais assim, porque física e química são matérias mais demoradas, que eu preciso dar mais atenção. E eu vou estudar cansada, exausta, é a mesma coisa que nada, sabe? Então por isso que eu sempre falo pra vocês a importância de ter um cronograma. Se você ainda não tem o seu, no último vídeo eu mostrei passo a passo pra vocês como eu fiz o meu. Então, assim que esse vídeo acabar, corre lá pra assistir. Se eu não tivesse um cronograma, eu estaria completamente perdida. Porque assim, às vezes eu estudo a matéria de quinta na segunda-feira. Vai, porque eu estudo Biologia 1 junto com Biologia 2. Então assim, se eu não tenho esses horários para cumprir, eu ia acabar com um monte de matéria acumulada, não ia dar certo. Então, assim, é muito, muito importante definir tudo, definir dias e horários de estudo, sabe? Isso facilita demais a sua vida. Bom, gente, eu queria muito agradecer vocês por todo o feedback nos últimos vídeos. Eu fico muito, muito feliz que vocês estejam gostando do meu trabalho aqui no YouTube. Estamos com quase 1000 inscritos em 1 mês de canal. E até o momento somos 7 mil lá no Instagram, gente. Isso é muito surreal pra mim. Então, se você ainda não me segue por lá, corre pra dar uma olhadinha no meu perfil. Porque eu posto a minha rotina mais de perto pra vocês, explico, tenho um contato bem maior. E além de postar conteúdos incríveis que eu tenho certeza de que vocês vão gostar. Tudo isso é, tipo, incrível pra mim. Eu fico muito, muito feliz de verdade por poder levar minha rotina, minhas dicas pra tanta gente assim. Muito obrigada por tudo. Eu de verdade não imaginava que a gente ia crescer assim tão rápido, mas eu fico extremamente grata por vocês estarem gostando. Continuem dando feedback aqui de vocês pra que eu possa melhorar cada vez mais. Vocês são incríveis, sério mesmo.
Bom, pessoal, então esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar a minha rotina. Como vocês podem ver, foi muito corrido, isso que eu só mostro algumas ceninhas pra vocês. Mas me contem aqui nos comentários o que vocês acharam, se vocês querem mais vídeos assim no presencial, se vocês querem ele mais detalhado, enfim, vocês que mandam, tá? Deixem suas sugestões aqui que eu respondo todas e eu amo. Não se esqueçam também de se inscrever no canal, ativar o sininho para não perder nenhuma notificação e me seguir lá no Instagram, que eu tenho certeza que você vai gostar. Um beijo e até o próximo vídeo.